consegue, é bem melhor você parar com essas coisas de olhar para mim com olhos de promessa, depois sorrir com quem nada quer. Você não sabe, mas é que eu tenho cicatrizes que a vida fez, que tenho medo de fazer planos, de tentar e sofrer outra vez. Falando sério, entre nós dois tinha que haver mais sentimento. Não quero seu amor por um momento, por uma noite apenas e nada mais. Falando sério, entre nós dois tinha que haver mais sentimento. Não quero seu amor por um momento e ter a vida inteira pra me arrepender. Eu só queria brincar com você, Marco. Eu só queria brincar com você, Marco. Agora eu não quero. Porra, caralho! Por que você tá me castigando assim, hein? Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui, um caralho! Você é meu! Você é meu e ninguém vai tirar você de mim. Você é meu e ninguém vai tirar você de mim. Você é meu e ninguém vai tirar. Sai daqui. Sai daqui. Depois da traição, você não tem direito a nada. Nada, entendeu? Nada!